Pois é, galera, a gente tá aqui em cima da Caverna dos Morcegos, em Itajaí. Fizemos a trilha agora há pouco e estamos aqui fazendo um ponto de observação, né? A gente tá observando essa vista com o binóculo, que é fantástico, porque daí a gente consegue ver com mais proximidade e com mais qualidade aonde a gente quer enxergar. Pode perceber que aqui, ó, é o Morro do Careca, ó, né? E aqui é a Praia Brava, tá vendo, ó? Aqui é a Praia Brava. Ali nesse cantinho aqui, ó, é o Canto do Morcego. Aí você faz a trilha toda por cima desse morro e você vem parar aqui embaixo aqui, ó, aonde tem a Caverna dos Morcegos. Então você contorna toda essa montanha aqui, ó, para você poder chegar aqui onde a gente tá. Então logo vamos ter que descer, porque já tá quase anoitecendo, né? E vamos nessa, né? Porque a aventura não para e também não podemos ficar aqui depois de noite, que tem uma parte ali que tem que escalar, fazer rapel, e vai ser difícil, é perigoso. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente tá de volta. É isso aí, galera. E esse lado aqui agora é o lado contrário do morro que a gente tava. Então aqui, ó, é quase que apontando pro norte, né? Praticamente, né, amor? Na tua bússola da norte, né? Pra cá, né? Nessa diagonal aqui da norte, ó. Então lá nós estávamos no sul e aqui nós estamos no norte, ó. É, faz sentido. Barra sul, barra norte, né? Tá certo? É lá do norte. E aqui tem uma base da Marinha. Não sei se vocês conseguem ver. Bem pequenininha que tem umas antenas aqui, ó. Aqui tem uma base da Marinha do Brasil. Ali você não pode nem entrar, porque já é uma área restrita, né? E aqui é o costão do lado norte, ó. E bem aqui, ó, tem uma praia quase que deserta aqui, ó. É onde você precisa ter um nível de dificuldade para você descer. E é top, galera. Olha essa vista, é demais, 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 demais. Cadê? Não dá, tá longe. E aqui, galera, é o mar aberto, ó. Aqui é o oceano pra lá. E agora a gente vai descer ali embaixo. Eu já mostro mais um pouco pra vocês dessa vista aqui da Trilha dos Morcegos, da Caverna dos Morcegos. Eu estou exatamente do lado norte, em cima do pico do morro aqui da Caverna dos Morcegos, né? Eu estou bem em cima da Caverna dos Morcegos. Mas parece que a praia está invadida lá? Não. É isso, galera. Então, daqui a pouco a gente volta aí com o próximo take. Fica um pouquinho com essa vista aí para você apreciar. Lindo, hein? Na hora que eu chegar ali eu mostro pra vocês. Valeu? Até daqui a pouco, então. Bora pro próximo take. Ó, o sol tá quase no movimento do pôr do sol já, hein? Já dá pra pegar um pôr do sol, que bonito. Nossa, amor, ó, que bonito. O sol já tá se pondo, ó. É isso aí, galera. Estamos de volta na nossa expedição Família na Trilha hoje. Olha só, gente, a maré tá muito alta. Não vai dar nem pra gente descer aqui na praia. Logo, logo vai invadir tudo. E aqui, galera, era o morro que a gente tava, ó. Pra vocês terem uma ideia, nós tava lá em cima, lá. Aonde a gente tava filmando antes pra vocês era aqui, ó. Então a gente subiu a trilha toda em volta aqui, ó. Andou por dentro pra chegar lá. Então tá, pode ver que é bem alto. Tá quase escurecendo já. É isso, galera, ó. Aí pra vocês terem uma ideia, ó, a Caverna dos Morcegos é bem aqui, ó. Aqui tem a entrada da caverna, que é onde eu filmei pra vocês naqueles vídeos anteriores, que a gente fez os vídeos lá dentro, né, da caverna à noite. Tem uns vídeos que a gente fez à noite lá dentro. Ficou até de noite, esperou escurecer, entrou. Então a entrada da Caverna dos Morcegos é aqui, ó.
E aqui em cima, que nem eu falei, a gente tava no morro, ó, bem alto, em cima da caverna dos morcegos. Então, essa linha aqui, ó, é o pico, né, do morro, que vem até a entrada aqui da caverna dos morcegos. Então, aqui, né? E é isso, pessoal. Ó, que vista bonita aqui de baixo. Tá escurecendo, a maré tá subindo, então não vai dar pra fazer muita coisa, não vai dar pra gente ficar muito por aqui. O mar tá bem violento. O negócio é o seguinte, o negócio é a gente subir de volta por toda essa trilha e voltar embora. Porque hoje não vai estar legal pra ficar. E é isso, galera. Essa foi a aventura de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você já não é inscrito no canal, já se inscreve. Já deixa o seu like. E acompanha aí as nossas aventuras. Família na Trilha, Aventura no Limite. Com mais um vídeo de aventura para vocês, mostrando a natureza, mostrando essas paisagens lindas. Caverna do Morcego. Até o próximo vídeo, galera. Tamo junto, é nóis. E...